e Botafogo. Apitando o árbitro Sidraque Marinho, ele que é de Sergipe, auxiliado por Luiz Souza e Antônio Filho. Muito bem, é o Botafogo que vai fazer a bola rolar. Expectativa, o Sidraque Marinho autoriza. Começa o primeiro jogo das semifinais, Cruzeiro e Botafogo. É o Campeonato Brasileiro chegando na sua reta de chegada. Tentou aliviar o Gelson. Briga no meio, o Belete briga. Bola sobrando para o Alberto. Aí vai chegando o Nonato, que é o capitão do Cruzeiro. Roberto Gaúcho, Wilson Goiano em cima dele. É a primeira falta do jogo marcada. Movimentos iniciais, Cruzeiro e Botafogo. Nonato que está retornando à lateral esquerda, jogador também de muita experiência. Cruzeiro mexe bola. Alberto buscando pela direita. Aí o Belete. Paulinho vai recebendo, tem a marcação também do Gonçalves. Sérgio Manuel, Paulo Roberto chega, toma dele, faz cruzamento para a grande área. Wilson Goiano afasta de qualquer maneira. Bola cai no meio campo, toque de cabeça do Rogério. Insiste o Cruzeiro, Nonato. E aí mais uma falta marcada. Falta do Wilson Goiano em cima do Roberto Gaúcho. Botafogo marcando duro. Uma falta na intermediária, é de certa distância. Paulo Roberto bate bem, o Nonato também está próximo da bola. Você vê o Paulo Roberto ajeitando. O Rogério se afasta um pouquinho, o Paulo Roberto conversa com ele. O Wagner com o pé de barreira. Chega ali o Gonçalves, mais atrás dele um pouquinho o Wilson Goiano. E o Paulo Roberto para a bola. Ele que já atuou também no Botafogo. E aí joga fora. É tiro de meta para Wagner. Cruzeiro e Botafogo no Mineirão e no Maracanã, Fluminense e Santos. São jogos que trazem muita expectativa para as finais do Campeonato Brasileiro. Está aí o Wagner. Vai para a cobrança do tiro de meta. Donizete rachando pelo meio. A bola chegou lá pela lateral do campo. É para o Cruzeiro, o último a tocar foi o Donizete. Hoje também temos a presença do Iranildo. Jogador que se firma como titular no Botafogo. E também convocado pelo técnico Zagallo, Calazans. É isso tudo com 19 anos. Só um físico franzino que o Botafogo está tratando de melhorar, dar mais peso, mais força a esse talento jovem do futebol brasileiro, que é o Iranildo. Jogador que até um ano atrás estava atuando pelo Madureira, clube do Rio de Janeiro. Lateral cobrado pelo Cruzeiro. Está aí o Rogério. Botafogo todo fechadinho. Rogério avançou, procurou jogada com o Paulinho. Tentou o Iranildo. Entrou o Fabinho em cima dele. Melhor para o Botafogo no ataque com o Túlio. Paulo Roberto vem auxiliar. Dos jogadores em cima, o Jamir também tentou ficar com ela. Lateral é para o Cruzeiro. Aí o Fabinho. Trabalha o meio campo do Cruzeiro. Paulo Roberto. Tentou na frente, o Sérgio Manuel fez o corte. Iranildo, de novo o Sérgio Manuel. Belete em cima dele. Um pouco mais atrás o Marcelo, o Sérgio Manuel faz o toque, procura jogada. Bola empurrada mais pela esquerda. Vem na descida o Botafogo. Iranildo tentou o domínio. Bola acabou ficando com ele. Ainda o Iranildo. Chegou, atropelou, se deu bem o Cruzeiro com o Fabinho. Bola empurrada na frente. Jogada com o Roberto Gaúcho, ela vem pela ponta esquerda. Vem a descida do Alberto. Ele passa bonito na lateral da grande área, o toque de cabeça.
Melhor que ele, o Gonçalves. A bola fica com o Cruzeiro, fica com o Alberto. Roberto Gaúcho. Donizete tenta rachar por ali. Roberto Gaúcho ainda protegendo. E aí a falta marcada mais uma vez. Em cima do Roberto Gaúcho. Você está revendo. Donizete auxiliando na marcação. Jogou camisa 11 do Cruzeiro no chão. A falta é perigosa. É quase frontal a meta do Wagner. Rogério vai ajeitar para cobrar. O Wagner está preocupado, quer armar a barreira. Já ultrapassamos 5 minutos do primeiro tempo. Botafogo 4 faltas e Cruzeiro nenhuma ainda. Rogério! Wagner! Belíssima cobrança do Rogério. O Wagner defende em 2 tempos. Ele aparou, veio muito veneno, veio com muita curva. E aí pegou. São 2 zagueiros do Cruzeiro que batem falta bem. São 2 batedores de faltas de longe. Bom, o Paulo Roberto que bateu uma mal logo no início do jogo. E outro agora foi o Rogério que bateu bem. O Wagner fez uma boa defesa. Mas são 2 zagueiros, bolas assim, falta assim de longe da área. O Cruzeiro tem esses 2 batedores muito bons. 2 zagueiros. Iranildo ia dominando, dominou com o braço pertinho do Sidraque Marinho. O árbitro da bola para o Cruzeiro. Nonato. Com Paulo Roberto. Marcação do Jamil em cima dele. Fabinho. Mais atrás ele procura o Rogério. Botafogo todo fechadinho. Bola chegando para o Gelson. Entrou uma bola comprida. Marcelo ia dominando, o Jamil entrou em cima dele. Cruzeiro bate rapidinho. Gonçalves. Procurou o Belete, Gonçalves não teve domínio. É lateral para o Cruzeiro pela ponta direita. Cruzeiro com mais pressão. Cruzeiro com mais vontade nesse iniciozinho de jogo. Sérgio Manoel afasta dali. Bola ficou com o Iranildo. Procura com o Donizete. Bola chegou para o Túlio, empurrou para o Donizete na velocidade, mas já parava o Sidraque Marinho marcando falta. Vai fazer a cobrança o Moisés. E aí mais uma falta. Em cima do Donizete, o Wilson fecha em cima dele. Vai pintar cartão amarelo para o Nonato, o primeiro do jogo. Wilson Goiano chegou querendo tomar satisfação. Está aí o cartão amarelo para o Nonato. O Sidraque com muito pulso afastou ali o Wilson Goiano. E continua o Donizete caído. O Sidraque conversa com o Gotardo. Conversa também com o Donizete. Donizete vai se levantando. Não há necessidade do departamento médico do Botafogo entrar no gramado. Botafogo vai tentar levantar a bola na área do Cruzeiro. E ali o papo do Nonato com o Donizete. Wilson Goiano vai para a bola. Autoriza o Sidraque. Bola na grande área, afastou o Rogério. Bola bem roubada pelo Sérgio Manoel. Em cima dele o Marcelo, o cruzamento veio, toque de cabeça! Gol! Do Botafogo, Túlio! Cruzamento da esquerda, Sérgio Manoel. Túlio aparece na grande área, 9 minutos, primeiro tempo. Você revê a jogada. Paulo Roberto ficou na marcação, Sérgio Manoel cruzou no capricho. Túlio quase sem tirar os pés do chão. Aos 9 minutos, você vê de novo. Túlio faz 1-0 no Mineirão, bota o Botafogo na frente. Calazans. É, foi a primeira vez em 9 minutos que o Botafogo rondou a área do Cruzeiro. O jogo até aqui era a pressão do Cruzeiro. O Cruzeiro é que manobrava, que tinha
a posse da bola, que pressionava até o Botafogo. Nessa primeira ataque do Botafogo, Felicidade, para meu ver, falhou a zaga, os dois zagueiros centrais do Cruzeiro, que deixaram essa bola passar até o Túlio. E uma outra coisa rara, um gol de cabeça do Túlio. Não é sempre, o Túlio não gosta, ele mesmo diz, que ele não gosta de cabecear. Mas foi com a cabecinha que ele meteu esse primeiro gol importantíssimo para o Botafogo, quando o Botafogo era dominado pelo Cruzeiro e fazia o seu primeiro ataque. Túlio chega a 21 gols, artilheiro isolado do Campeonato Brasileiro. Tá aí o Túlio. Donizete perto dele. Bola pro Donizete. Olha o Bota, pode chegar o segundo. Donizete na grande área, o chute abafado pelo jogador do Cruzeiro, Gelson. Botafogo se empolga, vai para cima. E é córner pro Botafogo, você vê de novo. A entrada do Donizete. E a chegada do Gelson travando na hora exata. Pegou de joelho e jogou para fora. Vem Wilson Goiano. Quase 11 minutos, primeiro tempo. Túlio para o Botafogo, 1 a 0 para o Bota. E aí cobrou errado, cobrou esquisito, Wilson Goiano jogou para fora. E aí a gente confirma, 11 cravadinhos. Botafogo 1 a 0, gol de Túlio. O Maracanã segue Fluminense e Santos 0 a 0. A última partida, Botafogo e Cruzeiro. Botafogo perdeu por 5 a 3 no Mineirão. Um jogão. Cruzeiro saiu vencendo 2 a 0. Botafogo virou 3 a 2. Segundo tempo, Cruzeiro liquidou a partida com 5 a 3. Botafogo nessa primeira partida das semifinais largando na frente. E aí mais uma falta do Donizete em cima do Nonato. Aí o Roberto Gaúcho para cobrança. Aí o Wagner, em bola para Gandiara, o toque de cabeça, é apenas tiro de meta. Para o Bota, você vê as faltas, o Botafogo com 7, o Cruzeiro com 2. Isso mostra que o Botafogo está marcando mais em cima, está se fechando mais, não deixando o Cruzeiro chegar, né, Calazans? São esses três cabeças de área que o Botafogo está usando. Leandro, Jamir, Moisés e além deles, o Donizete, que está voltando uma barbaridade. Está, quando o Botafogo é atacado, o Donizete está voltando ali até quase a entrada da área. E está fazendo um bocado de falta o Donizete também. Já fez, se não me engano, essa foi a segunda ou terceira falta do Donizete. Está fazendo muita falta o time do Botafogo para segurar o Cruzeiro, que parte de novo para o ataque. Vai se embora o Cruzeiro, vai correndo atrás. Gonçalves toca na bola, Sérgio Manuel afasta. Trabalho do Jamir. De novo Sérgio Manuel. Pressionado pelo Belete. Bola acabou batendo no jogador do Cruzeiro. É apenas lateral para o Bota. Marca de 13 minutos, primeiro tempo. Mineirão com um público excepcional. Mais um lateral para o Botafogo. Sérgio Manuel vai para a cobrança. Ele que joga improvisado na lateral esquerda. Entrou rachando ali o Paulo Roberto. E mais um arremesso, a bola não sai ali da lateral. Aí o Sérgio Manuel, você vê Marcelo juntinho ali com o Leandro. Bola com o Túlio. Tenta de novo o Cruzeiro. Leandro acabou empurrando. Falta marcada, falta em cima do Marcelo. Pode cruzar na área dos postos Petrobras. Vai para a cobrança o time do Cruzeiro, bola já está rolando. Entrou o Wilson, entrou empurrando também o Paulinho. A falta foi no lateral do Botafogo. Aí o Paulinho. Paulinho que tem 11 gols pela equipe do Cruzeiro. Goleiro Wagner sai da grande área e vai para a cobrança. Toque do Roberto Gaúcho de cabeça. Chegou empurrando o Wilson Gotardo. Mais uma vez o árbitro para e marca falta contra o Botafogo.
Cobrou rapidinho o Nonato. Paulo Roberto. Você está revendo aí a falta do Gotardo em cima do Paulinho. O Jamir vai na marcação em cima do Belete. Bola acabou abafada. Sérgio Manuel com o Gonçalves. Botafogo sai para o jogo. Iranildo. Jamir não teve domínio. Ficou com o Belete. Leandro aparou bem pelo Botafogo. Descolou jogada no meio. Túlio de Prima. Jamir. Na chegada com o Iranildo. E aí a falta em cima do jogador camisa 10 do Botafogo. Túlio tem pressa, bate com velocidade na frente procurando Donizete. E até o Túlio está no campo do Botafogo, hein, Calazans? É, o Botafogo tá até contrariando um pouco o seu estilo. Por enquanto tá dando sorte e dando certo. Mas está contrariando o seu estilo, que costuma ser mais ofensivo. O Botafogo hoje usa um esquema visivelmente cauteloso de marcação, baseado em marcação fortíssima. Olha o Roberto Gaúcho, cruzamento na grande área. O Wagner ficou no meio do caminho, toque de cabeça. Gol! Do Cruzeiro! Paulinho na jogada aérea na área do Botafogo. O Wagner ficou no meio do caminho, você vê de novo. Roberto Gaúcho, de pé direito no cruzamento. O Wagner ia sair, ficou. O que ficou, o Paulinho toca de cabeça e joga do lado oposto. Aos 16 do primeiro tempo, empata o Cruzeiro no Mineirão. Um golaço de Paulinho de cabeça. Um Cruzeiro, um Botafogo, Calazans. É, tivemos uma falha lá do Cruzeiro. Uma falha aqui da defesa do Botafogo, é essa principalmente do goleiro Wagner, que o forte do Wagner não é a saída de gol, absolutamente. Ele é um bom goleiro, ali ao pé das traves, joga bem no alto, joga bem, defende bem embaixo, mas saindo do gol é uma tragédia. E falhou também, menos que o Wagner, mas falhou também o lateral direito, Wilson Goiano. O Paulinho aproveitou muito bem, que está lá para isso, o centro do Roberto Gaúcho, e empatou, que aliás é um resultado até aqui justo, porque o Cruzeiro está dominando o jogo, está tramando mais. Paulinho chega aos 12 gols. Olha o Botafogo, olha o Túlio, o chute, Dida! Bem colocado o goleiro do Cruzeiro. Você vê mais uma vez o gol do Cruzeiro, cruzamento do Roberto Gaúcho no capricho, beleza, Paulinho. Com muita visão. É isso mesmo. O mérito do Paulinho também não se pode deixar de registrar, né? A má forma como ele colocou a bola encobrindo o goleiro Wagner, tirando completamente o goleiro da jogada. E aí marcada mais uma falta em cima do Alberto. É um jogo muito truncado, um jogo muito duro. 1-1. Temos 18 minutos jogados no primeiro tempo. Roberto Gaúcho escorregou. Wilson Goiano foi lá, o Túlio tenta tomar dele. O próprio Túlio bate o lateral. Moisés. Leandro. Donizete com o Iranildo. Entrou bem o Rogério, fez o corte. O Moisés tentou desarmar, melhor para o Cruzeiro. Botafogo repõe com o Wilson Goiano. Túlio mais uma vez. Moisés, Iranildo, bela jogada. Nonato está na marcação, no meio com o Túlio. Está lento ali, tem enrolado o Túlio. Afasta de qualquer maneira o Fabinho. E aí vem o Paulinho, vem o Cruzeiro. Vem o Marcelo na velocidade. Roberto Gaúcho bem aberto pela esquerda. Tentou o cruzamento. Leandro tocou, jogou a bola para a linha de fundo, é córner para o Cruzeiro. E aí a galera se inflama no Mineirão. Mais uma vez aí o Roberto Gaúcho. O toque do Leandro, despachando de qualquer maneira. O próprio Roberto Gaúcho vai fazer a cobrança, os escanteios, um para cada lado. Gonçalves afasta. O Iranildo ficou no chão. Paulo Autuori já está na beira do gramado. Falta do Fabinho em cima dele.
Embora o Botafogo vem com Túlio. Donizete recebe. Muita gente na marcação. Donizete acabou derrubado. É uma falta para o Botafogo. Ultrapassamos 20 minutos. Primeiro tempo de jogo. Placar igual, igual no Mineirão. Um Cruzeiro, um Botafogo. Falta do Belete em cima do Donizete. Uma falta de certa distância. Dida está preocupado, vai armando a sua barreira. Vem aí a cobrança. Bola bate na barreira. Dida saiu e ficou com ela. Já já veremos o gol do Giovani no Maracanã. Começa quente. Começam quente as duas partidas das semifinais, né, Calazans? É claro, isso é que é bom, né? Partida que tem gol, é partida com bom público. E gol é tudo que o futebol quer e precisa. Na falta em cima do Marcelo. São as emoções de Cruzeiro e Botafogo. Paulo Roberto vai para a cobrança. Bola em direção à grande área, afastou o Gonçalves, meio sem jeito. Chega o Donizete, auxilia o Wilson Goiano. Moisés se mete pelo meio. Tentou o passe, a bola chegou até o Iranildo. Está muito caçado o Iranildo. Entrou duro o Fabinho em cima dele. O que o Fabinho faz de falta também, foi uma falta aí em cima do Iranildo, que já é a segunda ou terceira do Fabinho também, né? O Fabinho está fazendo uma marcação. É especial, digamos assim, em cima do Iranildo. E essa marcação, na verdade, não é bem marcada, é falta. Né? Não é nada na bola, não. É falta mesmo que ele está fazendo à vontade no Iranildo. É o estilo do jogo do Fabinho, sempre foi esse. E mais uma falta agora do Alberto em cima do Moisés. Botafogo tem pressa, faz a cobrança, Leandro. Bola em profundidade, Donizete. Total impedimento. É para o Cruzeiro. Embora o Cruzeiro. Paulo Roberto movimenta. Tocou com Dida. Vamos ver o gol no Maracanã com Luiz Carlos Júnior Santos, 1-0. Robert briga, Marcelo Passos com a sobra. Bola para o Giovani, Robert na entrada da área. Giovani, olha o gol do Santos! Gol! É o Giovani com o cabelo vermelho e tudo. 1-0 para o Santos em cima do Fluminense no Maracanã. Pelo Sport TV, Luiz Carlos Júnior. Cruzeiro e Botafogo vão empatando 1-1. Primeiro tempo, 23 minutos jogados. Paulo Roberto. Belete deixa ela passar, chega para o Fabinho. Gelson, Botafogo pressiona. Sérgio Manuel faz o corte de cabeça pelo alto. Wilson Gotardo. Donizete trabalha, o Nonato em cima dele. Moisés. Leandro. Tentou com Goiano, o Nonato se meteu, ficou com ela. Vai embora o Cruzeiro. Roberto Gaúcho. Aí o Gotardo. Gaúcho protegeu bem, tocou com o Nonato. Donizete marca também. Nonato tentou a metida de bola, se deu bem. Vem o Cruzeiro. Pode sair o segundo, a bola passa da linha do Marcelo. Ele correu um pouco mais, esperava a bola mais na frente, o cruzamento veio um pouquinho mais atrás. Uma belíssima bola metida pelo Nonato. O Marcelo fez o contrário do Nonato, né? Recebeu um bolão do Nonato e deu um passe péssimo para o atacante do Cruzeiro. Donizete na grande área, o giro, o toque, a bola sai pela linha de fundo. Botafogo tem córner. A bola bem colocada pelo Wilson Goiano. Aí o Donizete. Ele que tem 6 gols pelo time do Botafogo. Donizete vai para a área, o Túlio também. O Túlio está encostado
lá na baliza do Dida. Vem o Wilson Goiano na cobrança. Bola afastada. Vem o Roberto Gaúcho. Passa como quer ali pelo Leandro. Abre com o Belete. Tem a marcação do Sérgio Manuel. Saiu da lateral esquerda para cobrir a lateral direita. É lateral para o Cruzeiro no campo de ataque. O Roberto Gaúcho tem sido, né, o grande organizador de jogadas do Cruzeiro, sem dúvida alguma. Fez a jogada do gol e não só. A jogada do gol caindo pela direita, fez a jogada do gol caindo pela esquerda, fez um sem número de jogadas. Ele é que está levando o time do Cruzeiro à frente para o ataque. Cobrança do Nonato. Goiano toca de cabeça, Nonato tenta. Bola bate no Goiano, é mais um lateral para o Cruzeiro. De novo Nonato. Aí o Belete. Gonçalves toca de cabeça afastando. Fabinho tenta repor. Belete. Marcelo pediu, ele tentou meter a bola mais aberta. Cortou de novo o Sérgio Manuel. Leandro. Tá aí o Moisés. Goiano toca de primeira. Gelson. Túlio faz a marcação. Chega o Jamir também. Tá aí o Paulinho. Briga o Jamir, fica com ela. Paulinho dá duro. Briga também e toma do Jamir. Belete pelo meio. Moisés. Aí o jogo fica feio por ali. Moisés bota no chão. Iranildo. Tentou inverter, chutou a bola em cima do Belete. E o Iranildo não está conseguindo fazer, por enquanto, o que o Roberto Gaúcho faz, que é organizar as jogadas de ataque do Cruzeiro. O Iranildo, muito marcado pelo Fabinho e até às vezes até com uma certa violência, não está conseguindo. Ele sozinho no meio de campo como organizador, já que os outros três jogadores do meio de campo do Botafogo são todos cabeças de área, não são grandes organizadores de jogo. Então o Iranildo está muito isolado nessa função e bem marcado pelo Fabinho, não está conseguindo municiar o ataque do Botafogo. O Botafogo está pecando exatamente por isso. O que está sobrando aqui no lado do Cruzeiro é o Roberto Gaúcho, o Alberto, organizando boas jogadas de ataque. Está faltando ao Botafogo, que só tem o Iranildo nessa função. Retoma o Nonato, Donizete em cima dele. Brahma Chopp. Pensou cerveja? Pediu Brahma, a número 1. Sérgio Manuel. Vem pro jogo, bota. Chegou o Gotardo com tudo em cima do Paulinho. Roberto vai em cima do Sérgio Manuel. Ele tenta organizar a jogada pela esquerda. O Paulo Roberto ficou com ela. Alberto. Gelson. Túlio marca a bola metida na frente para o Paulinho. Chega o Gonçalves, protege. Paulinho está em cima dele. Era o Fabinho que estava chegando por ali com o Paulo Roberto. O Sérgio Manuel parou a arbitragem e deu falta do Paulo Roberto em cima do Sérgio Manuel. 28 jogadas no primeiro tempo. Aí o Paulo Autuori, o técnico do Botafogo. E o Jair Pereira. E os dois preocupados. O Autuori coça a cabeça, o Jair Pereira olha fixo. Preocupação grande dos dois treinadores, né, Calazans? É claro, é um jogo também muito estratégico, né? Qualquer jogo desse tipo. Imagino que no Maracanã também esteja sendo, como serão os outros, os futuros jogos decisivos. É um jogo de muito, como se fosse um xadrez, né? Dois treinadores capazes, como são o Autuori e o Jair Pereira, eles participam também do jogo, movimentando os jogadores, as peças, né, que são os jogadores. Aí o Fabinho. Recebe o Nonato. O Autuori estava com muita preocupação com o Nonato. Talvez aí, por isso que o Donizete está descendo tanto. O Nonato é um lateral que se manda muito, né, Calazans? Olha, o Jair Pereira aí, por enquanto, e agora o Autuori. Por enquanto, o Jair Pereira está ganhando esse duelo. Embora o jogo esteja empatado, eu vejo o Cruzeiro com mais disposição, com mais poder ofensivo, por enquanto, do que o Botafogo. Alberto está com ela. Moisés dá duro em cima dele. Nonato
Wilson Goiano. Nonato se deu bem. Linha de fundo. Bom momento para o Cruzeiro. Na grande área, o toque de cabeça. Wagner. E aí já marcava a falta o Sidraque do Paulinho em cima do Sérgio Manuel. Teve a passada bonita do Nonato. Olhou, caprichou. Aí o Paulinho se pendurou em cima do Gonçalves. Já ultrapassamos 30 minutos. Primeiro tempo, Cruzeiro e Botafogo empatam 1-1 no Mineirão. Iranildo. Entrou o Rogério de pé esquerdo e afastou. É lateral para o Botafogo. Sérgio Manuel. Mais uma vez o Paulo Autuori. E o Jair Pereira. Paulo Roberto. Sérgio Manuel ficou com ela. Moisés levantou o braço, pediu, a bola ficou com o Leandro. Jamir, Sérgio Manuel, Iranildo não teve domínio. Gelson e Paulo Roberto. O Botafogo tenta pressionar, tenta marcar a saída de jogo do Cruzeiro. Gonçalves. Alberto toca de cabeça. E aí o capitão do Bota, o Gotardo, faz a falta em cima do Paulinho. Paulinho é muito rápido, muito veloz. O Gotardo não deixou ele escapulir e fez a falta. Wilson Goiano despachou. Tem ninguém do Botafogo. Fabinho absoluto no campo do Cruzeiro. Rogério. Tá aí o Nonato. Gotardo. Roberto Gaúcho, Wilson Goiano. Goiano tocou por trás em cima do Roberto Gaúcho. O árbitro está dando bola apenas para o Botafogo. Mexe bola o Botafogo. Gotardo. Procurou Donizete. O Nonato foi mais rápido. Iranildo briga com ele. Está jogando com muita raça o Nonato. Jamir tomou do Paulo Roberto. Bom momento para o Botafogo. Túlio. Bola acabou ficando pela defensiva, ficando com o Gelson. E aí a falta em cima do Jamir. O Paulo Autuori está pedindo ao seu lateral direito, Wilson Goiano, que marque mais de perto o Roberto Gaúcho, que é o grande iniciador de jogadas. O ataque do Cruzeiro é municiado principalmente pelo Roberto Gaúcho, que o Wilson Goiano está dando muito espaço. Então o Autuori mandou há pouco uma instrução, vamos ver se ele consegue cumprir, que é marcar mais de perto o Roberto Gaúcho. Olha a chegada do Leandro, chute de ida! Uma jogada combinada com o Túlio, o Leandro recebeu de volta, mandou a bomba de pé esquerdo. Dida, numa grande defesa, evita o segundo do Bota. Mão direita espalmada do Dida para córner. Aos 33, quase faz o segundo Bota. Em bola na grande área. Cruzamento muito aberto, os jogadores do Cruzeiro tocam na bola. Agora escanteio, lado direito de ataque. A rigor, o Botafogo chegou 3 vezes, uma o Túlio marcou. Uma o Dida afastou e essa o Dida salvou. É, porque quando o Botafogo chega, não tem chegado muito não, mas quando chega, está chegando com perigo. Já conseguiu 4 escanteios contra 1 do Cruzeiro. Em bola pela direita, Wilson Goiano. A grande área, subiu o Gonçalves. Acabou fazendo o apoio em cima do jogador do Cruzeiro. Falta foi marcada, cobrada rapidinho, Alberto. Em o Gotardo. Cruzeiro quer pegar o contra-ataque. Bola mal passada. Iranildo chegou, dominou. Gonçalves. Limpa o lance em cima do Paulinho. Aí Wilson Gotardo. Jamir de novo com o capitão Gotardo. Túlio.
E aí mais uma falta. Jamir movimenta com Moisés. Passou errado Moisés. Cruzeiro agradece e sai para o jogo com Roberto Gaúcho. Paulinho. Aí procurou jogada. Chega o Gotardo, em cima dele o Gaúcho. Melhor para o Leandro, o Botafogo sai para o jogo. Moisés. Bola gira até o Sérgio Manuel. Jamir vai dominando. Procurou inverter jogada bem aberta pela direita com o Goiano. Raspou na bola o Fabinho. Lateral para o Bota. Donizete. Ainda o Donizete, a falta em cima dele. É falta para o Botafogo. Já ultrapassamos 35 minutos do primeiro tempo. Sidraque conta os passos para a formação da barreira. O Dida está preocupado. O Goiano toma distância. Você vê o Dida. 16 para o Cruzeiro, 15 para o Botafogo. As faltas desse primeiro tempo. Cruzeiro com uma a mais. Com essa aí, exatamente que vai ser cobrada pelo Goiano. Toma distância o Goiano. Autoriza o árbitro. Bola foi direto na barreira. E aí dominou com a mão. Com a mão não vale. Está marcado o toque favorável para o Cruzeiro. Linha Volkswagen, agora com entrada reduzida e parcelamento em 18 e 24 meses. Você está acompanhando conosco aqui, Cruzeiro 1, Botafogo 1. Paulinho tentava. Bola ficou com o Sérgio Manuel e apenas trombou na zaga. Vem o Sérgio Manuel. Wilson Goiano. Bola chegando para o Moisés. Inverte jogada mais uma vez lá pela esquerda. Procurou o Jamir. Tentou o domínio, se esticou o Jamir. Bola chegou para o Sérgio Manuel. Túlio dominando. Iranildo. Botafogo tenta organizar o ataque. Bola na frente com Donizete. Para a arbitragem mais uma vez. Donizete impedido. 37 jogadas no primeiro tempo. Embora tenha feito o gol do Botafogo, o Túlio também está jogando diferente hoje. Um estilo, contrariando o seu estilo. Ele está um pouquinho recuado ali e dando passes, recupa quem está intermediário, e dá passes para o Donizete, que está mais adiantado na área, está mais avançado, mais enfiado no meio dos zagueiros do que o próprio Túlio. Olha a bola errada, cortada pela defesa do Botafogo. Olha o Cruzeiro chegando, olha a chance, o toque Wagner! 3 do Cruzeiro contra 2 do Botafogo. Teve tudo para marcar o Cruzeiro. Você vê mais uma vez. Chegada, o toque. Aí foi fraquinha, fraquinha a bola na mão do Wagner. Sérgio Manuel. Com Donizete mais uma vez em impedimento. Terceira vez. O Botafogo fica com seu ataque impedido. 3 vezes o Donizete. Fabinho. É o primeiro jogo das semifinais. Próximo domingo tem Botafogo e Cruzeiro. Às 5 da tarde no Maracanã. E Santos e Fluminense às 7 da noite. No Pacaembu. Esses dois jogos já definidos. A segunda partida das semifinais. Vem para o jogo Botafogo. Tentou o domínio Donizete. Nonato. Tentava escapar o Alberto. Moisés deu duro. A bola saiu pela linha de lateral. O árbitro dá apenas arremesso. Não, preferiu bola no chão. Cobrança do Nonato. Tentou cortar o Jamir. Marcelo. Leandro fez o corte. Iranildo. Faz boa jogada, se manda o Bota.
Demorou demais, o Alberto chegou, tomou dele. Embora o Roberto Gaúcho, jogador sempre muito perigoso. Tentou o cruzamento, a bola bateu no Gotardo. Alberto de cabeça tentou pela grande área. Corte do Gonçalves, Gotardo de novo. Aí tentou o drible, o Roberto Gaúcho deixou o pé. Já ultrapassamos 40 minutos, estamos nos 5 minutos finais do primeiro tempo. Cruzeiro e Botafogo empatam 1-1. O Roberto Gaúcho deixou o pé no meio do caminho, Gotardo no chão. Vai se levantando aí, capitão do Botafogo, Wilson Gotardo. Leandro. Leandro mais uma vez. Túlio pelo meio. Posição que não é a dele. Tentou armar a jogada, a bola bateu no pé do Gelson. Não é muito a do Túlio armar aquela jogada ali pelo meio, né, o Calazans? Não é nem um pouco. É inverter essas posições, né? Embora o Donizete também recue muito para... Quando o Cruzeiro tem a bola, o Donizete recua muito mais do que o Túlio. Vem até defender ele pertinho da área. Mas quando o Botafogo toma a bola, o Donizete passa pelo Túlio. Se enfia mais, se lança mais o ataque do próprio Túlio. E o Túlio fica ali na intermediária, tentando dar passo em profundidade. Não estou gostando desse estilo de jogar do Botafogo. Veio Moisés. Iranildo. Foi pressionado, perdeu. Vem o Leandro, dá duro, fica com ela. Moisés. Passe errado, a bola ficou ainda para o Sérgio Manuel. Moisés de novo. Tentou pelo meio. Mais uma vez cortou o time do Cruzeiro. Moisés briga por ela. Alberto também. E aí a falta do Moisés em cima do Alberto. Quase em cima da linha do meio campo. Estamos próximos de 42. Calazans, se destaca algum jogador nesse Cruzeiro e Botafogo até aqui 1-1? Por enquanto, já que está 1-1, vamos botar um de cada lado também. Roberto Gaúcho no Cruzeiro, Leandro no Botafogo. Por enquanto. Está aí o Sérgio Manuel. Foi empurrado pelo Belete. E o Belete atrás do Sérgio Manuel. Empurrou o lateral esquerdo do Botafogo. E a falta já cobrada. Bola com o Wilson Goiano, não teve domínio. Chegou tudo atrapalhado na jogada do Goiano. Deu de peito, jogou pela linha de fundo. Apenas o Dida vai fazer a reposição com um tiro de meta. Rogério. Nonato. Paulo Autuori está nervoso, está falando sozinho ali, Autuori. Roberto Gaúcho. Olha o Paulinho. Limpa, boa jogada. Finalzinho do primeiro tempo. Cruzamento, Paulinho. A bola apenas para tiro de meta. Vai ser cobrada pelo Wagner. Estamos a menos de 2 minutos pelo tempo normal do encerramento do primeiro tempo. Impedimento do ataque do Cruzeiro. Tá aí o Wagner colocado. É intermediário, impedimento cobrado pelo Wagner. Subiu o Gelson. Deu um golpe de cabeça. A bola chegou para o Belete. Moisés em cima dele, o Alberto toca rapidinho na velocidade com o Marcelo. Procura jogada com o Paulinho. Paulinho encarou a marcação do Wilson Goiano. Goiano deu em bola, o Paulinho ficou com ela. Fabinho Donizete pressionou em cima dele. Rogério. De pé esquerdo lá pela direita, um bolão. Na grande área. O trabalho do Cruzeiro. Tentativa do Alberto. Mais uma vez o cruzamento do Roberto Gaúcho, toque de cabeça. Bola ficou indo para o Fabinho. Tentou limpar em cima do Leandro.
E aí o árbitro para e marca uma falta perigosa contra o Botafogo. 44,5 primeiro tempo. Leandro em cima do Fabinho. É uma falta frontal. Como o Calazans já lembrou, Cruzeiro tem excelentes batedores. Você vê, já ultrapassamos os 45 e o Paulo Roberto vai ajeitando para a cobrança. Cometidas pelo Cruzeiro, 19 pelo Botafogo. O barreiro do Botafogo está exatamente em cima da linha da grande área. Rogério bate de pé esquerdo, Paulo Roberto de pé direito. Expectativa no Mineirão. Rogério correu para a bola. Wagner! Bate no travessão, vai pela linha de fundo. Rogério bota a mão na cabeça, fica desesperado. Wagner foi nela. Tá aí o Wagner. Foi cheia de veneno. Um pé esquerdo do Rogério. Bola bateu no travessão. Com o Wagner totalmente batido. Aí o encerramento no primeiro tempo. Calazans. Um jogo muito disputado, como era de se esperar. E a meu ver, com uma ligeira vantagem, uma ligeira melhor, uma ligeira supremacia do Cruzeiro. Um time mais ofensivo, um time que buscou mais o gol. Enquanto o Botafogo contrariava a sua característica também de time ofensivo. Só que hoje ele está marcando mais atrás, está recuando mais todo o seu time e dando, portanto, mais espaço para o Cruzeiro avançar. E foi isso que o Cruzeiro aproveitou, a meu ver, melhor do que o Botafogo nesse primeiro tempo. Primeiro tempo encerrado, Cruzeiro 1, Botafogo 1 no Mineirão. Bola em jogo, 25 minutos e 41 segundos, parada 20 minutos e 10 segundos. Posse de bola, o Cruzeiro com 13 minutos e 29 segundos, o Botafogo com 12 minutos e 12 segundos. Vamos para uma paradinha, já já estaremos de volta. Tá aí o Sidraque Marinho, a saída vai ser para o Cruzeiro no segundo tempo. Sergipano Sidraque Marinho, que também teve uma boa participação nesse Campeonato Brasileiro. Os jogadores do Cruzeiro estão posicionados. Vamos ter o início de jogo para o segundo tempo. Mais 45 minutos de muita emoção. Cruzeiro e Botafogo. O árbitro vai zerando seus cronômetros, vai autorizar o Sidraque o reinício de jogo. Botafogo largou na frente com o Túlio, o Cruzeiro empatou 1 a 1, bola rolando para o segundo tempo. Donato tentou jogar na frente, Gotardo subiu, fez a falta com 13 segundos no segundo tempo, falta do Gotardo em cima do Roberto Gaúcho. Um jogo de muitas faltas no primeiro tempo, mas começa truncado também no segundo. Tivemos apenas um cartão amarelo para o Nonato, lateral esquerdo do Cruzeiro. Roberto Gaúcho tenta levantar a galera. Ele vai jogar a bola em direção à área do Botafogo. Está aí o Roberto Gaúcho. O Wagner está preocupado, o Goiano e o Moisés na barreira. Roberto Gaúcho, toque de cabeça. Bola pela linha de fundo. Paulinho no primeiro ataque do Cruzeiro neste segundo tempo. Vai sair jogando o Wagner pelo Botafogo. Vem o Cruzeiro.
Marcelo. Javir acabou fazendo falta em cima dele. Paulo Roberto vai levantar a bola em direção à área do Botafogo. Levantamento do Paulo Roberto. Pelo toque de cabeça, o Wagner só olhou. E o Paulinho ganha todas na cabeça. Olha a repetição. Ganha todas na cabeça dos zagueiros do Botafogo. A contagem do público presente no Mineirão. Contagem da segunda parcial. Já ultrapassados os 60 mil ingressos vendidos. Uma festa em Belo Horizonte com o Mineirão, recebendo um público maravilhoso. Jamir. Sérgio Manuel. Passa bem pelo primeiro. Procura jogada com o Iranildo. Tomou a frente dele o Fabinho. Sérgio Manuel tenta brigar pela bola. Fabinho sai bem para o jogo com o Paulo Roberto. Belete, tudo de primeira. Fabinho. Iranildo atrás dele. Na bola, Iranildo. Retoma pelo Bota. Sérgio Manuel. Jogada mais atrás com o Jamir. Tentou inverter a jogada com o Wilson Goiano. Tem campo aberto à sua frente. Donizete está metido. O Túlio também. Túlio aparece para receber. Aí quando deu passe, passou errado. Chegou o Alberto. Dominou em cima do Túlio. O Alberto se enrolou, jogou a bola pela linha de lateral. É para o Botafogo no campo de ataque, Wilson Goiano. Donizete brigando com o Nonato, melhor para o Donizete. Tentou o cruzamento, puxou a bola com o pé esquerdo, Donizete na grande área. Entrou bem na jogada ali o Fabinho. Gonçalves. É o último homem da zaga do Botafogo. Roberto Gaúcho em cima dele. Tentou despachar o toque do Alberto, a bola acabou saindo pela lateral, é pro Botafogo no campo de defesa. Wilson Goiano. Leandro. Inverteu jogada, o Marcelo foi mais esperto, roubou no peito, no chão, Paulo Roberto. Gelson. Esse é o Rogério. Com o pé esquerdo ele empurrou na frente. Paulinho bem deslocado. Donizete briga com ele. O Alberto briga também. A falta. O árbitro deu vantagem para o Cruzeiro. Fabinho. Tá aí o Alberto. Moisés em cima dele. Iranildo. E aí comete a falta em cima do Alberto. No Maracanã, Renato empata para o Fluminense. Um a um no Mineirão, um a um no Maracanã. Paulo Roberto. Melhor para o Jamir. Ele protege, o Leandro sai da bola. Sérgio Manuel. Roberto Gaúcho pegou ali o Sérgio Manuel. Está sentindo o lateral esquerdo, cartão amarelo para o Roberto Gaúcho. Falta dura em cima do Sérgio Manuel, o Sidraque Marinho. Muito próximo do lance. Deu cartão amarelo para o Roberto Gaúcho. Uma semifinal de arrepiada esse Campeonato Brasileiro. Eu não sei o que o Paulinho está reclamando tanto. Depois que o Roberto Gaúcho pegou dessa maneira, o jogador do Sérgio Manuel, do Botafogo, está ali sentindo dor mesmo. Que foi no pé dele, foi no tornozelo dele. Não é para menos, não está fazendo fita o Sérgio Manuel. É o cartão amarelo para o Roberto Gaúcho, camisa 11 do Cruzeiro. Paulo Roberto. Briga o Moisés, briga também o Alberto. Bola fica com o Belete. Tentou empurrar. A bola muito comprida. Vai ali na proteção o Jamir, o Alberto em cima dele. O Jamir se deu bem e saiu para o jogo. Sérgio Manuel. Botafogo vem na velocidade pela esquerda. Belete faz a marcação. O Iranildo toca de primeiro. Sérgio Manuel tenta completar o lance. Gelson não quer saber de conversa. Joga a bola pela linha de lateral.
Está aí o Sérgio Manuel. Joga com uma proteção no dedo da mão direita. Ele faz a cobrança do lateral. Leandro devolve para ele. Paulo Roberto insiste, a bola sai pela linha de lateral. Mais um lateral para o Bota. Sérgio Manuel. Túlio se apresentou. Ele tocou para ninguém. Melhor para o Iranildo. Tentou para o Moisés. Embora o Cruzeiro. Vinha, Gonçalves foi bem na bola. Leandro saiu bem do Fabinho, a bola jogou para o Donizete. Moisés do lado dele. Donizete prende um pouquinho, tocou com o Iranildo. Aí não teve domínio. Túlio chegou. Briga por ela, briga também o Fabinho. Melhor para o Cruzeiro, Paulinho. Cruzeiro em toques rápidos, a bola chegando até o Roberto Gaúcho. Encarou a marcação, Gotardo saiu em cima dele. E aí a falta. Vamos ver o gol agora do Renato Gaúcho, empate do Fluminense no Maraca. Cruzamento para a área, o desvio de cabeça, a bola passa, Renato! Gol! Renato, sempre ele, Renato. Nonato, cruzamento na grande área, afasta Gonçalves. O chute na sobra, Wagner! Fabinho, o Belete pegou pelo meio. O Belete pegou bem na sobra do Gonçalves. Pegou de primeiro, um chute frontal, a bola foi em cima do Wagner. Ele catou bonito. É, mas foi uma defesa difícil, porque a bola quicou exatamente embaixo, né, do corpo do Wagner. É como eu dizia no primeiro tempo, o Wagner é muito bom dentro do gol, ao pé das traves. Ele é um excelente goleiro, muito seguro, muito firme, seja pelo alto, seja nas bolas rasteiras. O problema do Wagner é quando ele tem que sair do gol. Aí sim, é um Deus nos acuda. Jogo empatado no Maracanã, empatado também no Mineirão. Embora o Alberto, vai embora o Cruzeiro. O Cruzeiro quer desempatar. Roberto Gaúcho passou da linha da bola, Paulinho. Paulo Roberto recebe, pode bater para o gol. Afasta de qualquer maneira o Gonçalves, insiste o Cruzeiro. Tá aí o Paulinho. Tentou cruzamento, chegando o chute. Wagner soltou, o toque, Wagner de novo. Uma jogada perigosíssima, Marcelo, dentro da pequena área. Você vê de novo, o Paulinho pela direita cruzou, a bola veio rasteira. Ninguém cortou o chute do Alberto. O Wagner soltou, o Marcelo tocou em cima do goleiro do Botafogo. Perde a melhor chance desse segundo tempo, Cruzeiro. Aos 9 minutos e meio, quase o Cruzeiro passa à frente. É, o Cruzeiro que já voltou melhor ainda. Já dominava ligeiramente o Botafogo no primeiro tempo, agora aumentou esse domínio. É, e já desponta o Wagner como uma das grandes figuras do Botafogo e do jogo. Já ultrapassamos 10 minutos, Cruzeiro 1, Botafogo 1, segundo tempo, e mais uma vez o Donizete impedido. Já perdi até as contas de quantos impedimentos o ataque do Botafogo e quantos do Donizete. É, porque essa tática do Botafogo definitivamente não está dando certo. O Túlio recuar um pouquinho para a sua intermediária, o Donizete esperar o Donizete ultrapassá-lo e fazer lançamentos para ele. Túlio armando o jogo, não está dando certo não. 5 impedimentos para o Bota, os 5 do Donizete. Paulo Roberto cruza na grande área, Wagner! Cruzeiro 1, Botafogo 1. Os 2 gols no primeiro tempo. Túlio marcou os 9, abrindo o placar para o Botafogo. Paulinho empatou os 16 para o Cruzeiro. E aí uma falta do Donizete, mais uma. E o Jair Pereira, mais uma vez na beira do gramado, o técnico do Cruzeiro. Os 2 técnicos em pé. Belete. Marcelo briga. Procurou jogada ali o Moisés. Bola chegou para o Iranildo. Túlio pede do lado dele. O Iranildo tenta na velocidade. Para cima do Gelson. Vai embora Iranildo. Gelson tomou a frente dele. Usou o corpo. Gelson tomou a frente na bola. E despachou de qualquer maneira pela linha de lateral. O Iranildo é muito rápido. O Gelson não quer saber de brincadeira. Você vê o Tuori mais uma vez na beira do gramado.
dando as orientações. Sérgio Manuel vai para a cobrança do lateral. Linha de fundo para o arbitragem, marcando falta do jogador do Botafogo. Autori está rindo ali de forma cínica. Está na bronca com o Sidraque Marinho. No fundo ele está preocupado, Autori, assim como o Jair Pereira, todos os dois com razão. O Paulo Autori, porque está sendo dominado no jogo. E o Jair Pereira, porque mesmo dominando, até agora não conseguiu o resultado favorável. Por enquanto, o resultado é melhor para o Botafogo. Embora o Cruzeiro. Paulo Roberto. Tocou de primeira. Procurou o Belete. Paulo Roberto. Sérgio Manuel tocou na bola. O Paulo Roberto também tocou nela. Por isso que o bandeira Antônio Filho está dando apenas tiro de meta para o Botafogo. Paulo Roberto discute. Mas ele foi o último a tocar na bola. Você vê aí a proteção. Está com a mão machucada o Jair Pereira. O detalhe do técnico do Cruzeiro. Iranildo buscava a jogada, o Fabinho tinha sofrido falta e o próprio Fabinho já cobrou. Nonato. Roberto Gaúcho vai recebendo. Goiano saiu na marcação. A bola enfiada para o Paulinho, está em posição legal. Wagner apenas faz a proteção e é tiro de meta para o Bota. Entre de carrinho nos postos Petrobras. Estamos pertinho de 14 minutos jogados no segundo tempo. Wagner. Moisés brigando. Belete, boa jogada em cima do Leandro. Em cima do Cruzeiro. Roberto Gaúcho. Marcação do Goiano em cima dele, bola na grande área. E ninguém por ali, o Marcelo fechava, o Wagner com tranquilidade dentro da pequena área fez a defesa. O Cruzeiro, que foi vice-campeão brasileiro em duas oportunidades, em 74 e em 75. Botafogo que conquistou o vice-campeonato brasileiro em 92. Tanto o Cruzeiro quanto o Botafogo nunca conseguiram levantar o título brasileiro. Donizete. Nonato em cima dele. Donizete briga também com o Roberto Gaúcho. Melhor pro jogador do Cruzeiro. Bola batendo o Goiano, sobrou pro Gaúcho. É boa jogada na grande área. Gonçalves. Era o Sérgio Manuel que chegava por ali. Leandro e a falta em cima dele. Olha o tatuado do Roberto Gaúcho, hein? Gonçalves cobra rapidinho. Donizete. A galera no Mineirão se levantou na jogada do ataque do Cruzeiro. O Sérgio Manuel chegou fazendo o corte. E você vê a falta do Roberto Gaúcho em cima do Leandro. Botafogo no campo de ataque. Iranildo procura. Sérgio Manuel. Bola na velocidade com o Iranildo. Vai o jovem jogador do Botafogo. Gelson mais uma vez. Está aí o Marcelo. Está meio apagado no jogo o Marcelo. Tenta receber a devolução o Belete. Roberto Gaúcho limpa bem em cima do Jamir. O Leandro sai em cima dele e o Roberto Gaúcho protege. Leandro. A bola ainda sobra com o Fabinho. O Alberto vai recebendo pela esquerda. Mais uma vez o Fabinho. O Cruzeiro tenta entrar tocando no campo do Botafogo. Nonato. Donizete marca. Sérgio Manuel passou pela bola. Olha o Paulinho. Olha o Roberto Gaúcho. O Leandro afastou. Sem força, mas o suficiente para tirar dali. Gotardo tentou tirar pela lateral, mas a bola saiu pela linha de fundo. Você vê de novo o toque do Paulinho. E o Leandro meio sem jeito. Roberto Gaúcho ajeitava, ele tocou, raspou na bola. Dois escanteios para o lado do Cruzeiro, quatro para o lado do Botafogo. O Cruzeiro pressiona 16,5. Segundo tempo de jogo, Cruzeiro 1, Botafogo 1. Em bola na grande área. Afastou o Sérgio Manuel. Vem o Donizete.
E aí a falta em cima dele. O Pereira tá com uma cara de poucos amigos ali no banco do Cruzeiro. Estamos chegando na marca de 17 minutos. Gonçalves. Belete. Rogério. Nonato. Botafogo pressiona. Nonato gira e afasta. O Leandro entra e toca. Procurou Gelson mais uma vez de cabeça. Jamir deu um bico para o alto. Túlio brigou. Protegeu, mas a bola bateu na mão do Túlio. O árbitro marcou toque do artilheiro do campeonato. Camisa 7 do Botafogo, Túlio. Paulo Roberto. Domínio do Alberto. A bola bateu no Sérgio Manuel. É lateral no campo de ataque pela direita para o Cruzeiro, Paulo Roberto. Alberto de novo. Não está bem o Alberto hoje. É um bom jogador do Cruzeiro, o Alberto. Donizete faz boa jogada em cima do Nonato. Se manda o Donizete. Fabinho está na marcação. E aí, como sempre, e é de costume dele, o Fabinho entrou e fez a falta. Ele mata o lance. Enésima falta. Olha aí, ele vai fugir do Nonato, mas não do Fabinho. Vem o Fabinho, dá-lhe um empurrão, chega para lá. Enésima falta do Fabinho no jogo. Repetida, uma atrás da outra. Vem o Goiano. Tentou lançamento na grande área. Dida, tranquilo. O jogo caiu um pouquinho, né, Calazans? Caiu sim. O Botafogo caiu. O Botafogo no primeiro tempo. Ainda jogando de contra-ataque, ainda conseguia uma coisa ou outra. No segundo tempo, por enquanto, nem isso. Paulinho toca atrás. Procura com o Alberto. Chamou o Nonato. Moisés marca a distância, ele cruza na grande área. Gotardo corta de cabeça. Briga o Alberto, briga o Moisés. Moisés melhor em cima do Nonato e do Alberto. A bola ainda fica com o Cruzeiro. Fabinho está todo enrolado ali com o Iranildo. Falta dos dois, né? Cobrou quem bateu mais rápido, que foi na esperteza ali do Fabinho. Moisés entra no lance. Entra cortando de qualquer maneira o Túlio. Gelson, Rogério tá sentindo, hein? Rogério tá sentindo. Gonçalves toca, o Sérgio Manuel insiste, o Paulo Roberto toca, a bola bate por último no jogador do Botafogo. Você vê o Rogério. Belete, entra com tudo ali o Moisés, Jamir também, é um jogo duro, Paulo Roberto, Jamir, o Leandro empurrou, falta em cima do Paulo Roberto, entre a lateral do campo e da grande área. Ultrapassamos 20 minutos, segundo tempo, Cruzeiro 1, Botafogo também 1, você revendo a falta do Leandro em cima do Paulo Roberto. Paulo Roberto vai fazer o lançamento em direção à grande área. Apenas o Sérgio Manuel fazendo número ali. Para garantir mais, para compor mais a defesa. Mas agora ele bota o Serginho no lugar do Paulo Roberto. E o Belete saindo, sentiu a pancada. Entra o Luiz Fernando Flores. Mexe o Jair Pereira em duas posições. Será que está na hora do Autuori mexer também, o Calazans? Mas não sei se o Autuori tem lá muita mexida. Eu acho que o Autuori tinha que mexer no esquema tático do time. O Botafogo está recuado demais. O Jair Pereira vai querer agora, nesses minutos que faltam, lançar mais ainda. O Cruzeiro à frente, porque 1-1 não é bom. É melhor para o Botafogo, que continua jogando pelo empate, né? Para mudar essa situação, o Cruzeiro tem que vencer esse jogo em casa. Então é daí que o Cruzeiro está pressionando mais. E agora eu acho que o Jair Pereira vai mandar aumentar essa pressão. Vai reforçar mais ainda esse ataque do Cruzeiro. Teve o Serginho brigando. Bola ficou com o Donizete. O bate-rebate ainda do Donizete. Túlio.
Sempre muito marcado, muito vigiado. Wilson Goiano. Vai-se embora o Botafogo, vai com o Moisés. Boa jogada, o Serginho ficou caído, o Donizete reclama, mas ele empurrou, fez a falta. É para o Cruzeiro no campo defensivo. Aí mexeu na defesa, porque trouxe o Nonato para a lateral direita, já que o Serginho é lateral esquerdo e foi se posicionar lá para marcar o Donizete Calazans. É, com essa, eu acho que o Serginho entrou mais para apoiar. Não sei, a impressão minha é essa. Está lá ele agora avançando um pouquinho além do meio de campo. Mas a gente vai ver, vamos observar. Porque não interessa ao Cruzeiro absolutamente manter esse jogo, manter esse resultado. Isso interessa ao Botafogo. Uma bola jogada de qualquer maneira para o campo do Cruzeiro. Está o Rogério absoluto. O Rogério que estava sentindo a perna direita. Parece que está tudo ok com o Rogério. Você vê aí a torcida do Botafogo. Já ultrapassamos 30 minutos. Segundo tempo, Cruzeiro e Botafogo empatam 1-1. As duas torcidas. Os torcedores estão preocupados dos dois lados. Algumas palmas tímidas. A torcida do Cruzeiro, claro, em maior número, tenta empurrar. Túlio, olha onde está jogando o Túlio. Moisés, Gonçalves, Gelson absoluto, Luiz Fernando Flores. Tenta sua primeira jogada, ele empurrou com o Marcelo. Bola aberta lá pela esquerda, vai chegando o Serginho, cresce o Cruzeiro. Na grande área, entra Leandro de cabeça. Túlio, joga com o Donizete, o contra-ataque do Botafogo é perigoso. Iranildo se mete pelo meio. Jogada era com o Iranildo, foi no peito do Gelson. Volta o Cruzeiro. Nonato. Inverte jogada com o Serginho, Donizete em cima dele. Melhor pro jogador do Botafogo, Moisés. Tá sozinho, levanta os braços, pede calma, Moisés. Ultrapassamos 31 minutos. Goiano. Túlio. Cavou a falta, o juiz não embarcou, não houve nada, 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 nada. Marcelo. Nonato. Roberto Gaúcho. Tirou o primeiro da jogada, tentou cruzamento na grande área, Gotardo subiu. Donizete. Tentava para o Túlio. Bola cortada, Donizete insiste. Alberto, Túlio briga com ele. O Alberto se dá melhor. Abre a jogada, Nonato. Recebe na devolução, vem de novo o Cruzeiro. Cruzamento com Luiz Fernando Flores, a jogada é boa. O chute, Gonçalves! A bola sobra, o chute, a bola por cima do gol de Wagner. Bola bateu nas costas do Gonçalves. No momento perigoso, você vê, petequeou o Luiz Fernando. Na grande área, Gonçalves deu as costas para ele, a bola bateu no jogador do Botafogo. Depois na sobra o Alberto chutou. Aí quando chutou, desafinou, jogou por cima da meta do Wagner. Cartão amarelo para o Wagner. Já temos o público e a renda no Mineirão. Iranildo. 60.241 espectadores pagantes com 4.200 crianças que entraram de graça. Uma renda de R$566.085. Público excepcional, renda maravilhosa no Mineirão. Primeira partida de um jogo de 180 minutos que se decide no próximo domingo no Maracanã. Vem embora o Cruzeiro, vem com o Serginho, chute, bola pela linha de fundo. Levou muito perigo o ataque do Cruzeiro pela esquerda. Estão forçando a jogada em cima do Goiano. Por isso colocado o Serginho pelo Jair Pereira, que é um estrategista. Gonçalves veio fazendo a cobertura do Gotardo também. E você viu o ímpeto ofensivo do Serginho, né? A decisão que ele partiu área dentro,
do Botafogo e deu esse chute. O Cruzeiro vai apertar o cerco. Se o Botafogo não prender um pouquinho a bola no seu meio de campo e no ataque, vai ser muito pressionado pelo Cruzeiro agora nos minutos finais. Olha só. E vem embora o Cruzeiro, vem de novo com o Serginho. Donizete, a falta em cima do jogador do Cruzeiro. O que o Donizete fez de falta? Coisa impressionante nesse jogo. Em matéria de falta, ele deve estar brigando com o Fabinho. Juninho. Juninho está recebendo instruções do Paulo Autuori. Chutes a gol. 10 para o Cruzeiro, 6 para o Botafogo. Sendo que o Bota não chutou a gol no segundo tempo. Está aí o Juninho. Camisa 15. Cruzamento para a grande área. O Wagner afastou de soco. Vem o Nonato. Cruzeiro pressiona. Iranildo na bola. O carrinho legal. Foi na bola. Mais uma vez procurando o Alberto. Cruzeiro retoma. Gonçalves. Iranildo protege. A arbitragem parou, deu bola que saiu pela linha de lateral. Tá aí o Julinho. Vem aí a primeira transa do Botafogo. Nonato, cruzamento na grande área. Passou por todo mundo. Vem de novo o Serginho, Donizete em cima dele. Mais uma falta do Donizete em cima do Serginho. Confirmamos 60.241 pagantes, R$566.085 a renda no Mineirão. 35 jogados, uma falta perigosa, segundo tempo, o Serginho vai levantar a bola na área do Bota. Ela veio mais rasteira do que levantada, afastou o Goiano. Inverte jogada, o Iranildo com o Sérgio Manuel. Tá aí o Vandercy que entrou no gramado. Ainda o Donizete. Limpa a jogada do Donizete. Tem a marcação do Luiz Fernando Flores. Moisés. Tentou a jogada individual, entrou o Vandercy e fez o corte. Linha Volkswagen, agora com entrada reduzida e parcelamento em 18 e 24 meses. Rogério deixa o gramado, entra o Vandercy, número 13, no lugar do Rogério. Rogério sentiu a perna direita, Jair Pereira não quer saber de brincadeira na zaga. Vandercy é um bom zagueiro, revelação do time do Cruzeiro nesse campeonato brasileiro. E o Rogério também fazia, aliás, uma partida muito boa. Foi uma pena ter se machucado. O Rogério estava jogando muitíssimo bem, sem ter muito também quem marcar. O Botafogo não ameaça, infelizmente, o Botafogo não ameaça. Não joga no ataque também como joga o Cruzeiro. Então facilita o trabalho da zaga do Cruzeiro, que com o Gels, com o Rogério, com o Vandercy, com o Nonato, com o Serginho, com o Paulo Alberto, está se dando muito bem a defesa do Cruzeiro até agora. Moisés. Esse é o Donizete. Procurou com o Iranildo. O Gelson que inverte de posição. O Vandercy jogando na zaga central. E o Gelson agora passando para a quarta zaga. Nonato. Vai sair o Iranildo no Botafogo. Vai entrar o Julinho. Gotardo entrou, fez o corte. Mais uma vez o Gelson. De novo Nonato. Tem ninguém por ali. Tranquilo, tranquilo Gonçalves. Paulinho ficou meio escondido do jogo no segundo tempo. Túlio. Foi com um braço o Túlio. Vai sair o Iranildo e vai entrar o Julinho no Botafogo. Tá aí o Julinho. Julinho é a camisa número 15. E o Túlio ficou caído. Cartão amarelo para o Gelson. E fez a falta em cima do Túlio.
jogo está paralisado, Túlio ainda está se recuperando. Você vê aí o artilheiro do campeonato, Túlio, com 21 gols. O próprio Túlio fez a cobrança. Sérgio Manuel. O Julinho ainda não entrou. Chegamos a 39. Cartão amarelo para o Gelson, camisa 3. Vai embora o Vandercy. E você vê lá atrás, o público já começa a deixar as dependências no Mineirão. Cruzeiro e Botafogo vão empatando 1-1. Serginho. Donizete, Serginho insiste. Discussão do Donizete com o Alberto. O Julinho não entrou ainda. Cruzamento na grande área. Gonçalves bem posicionado. Vem o Sérgio Manuel. Luiz Fernando empurrou o Sérgio Manuel. Já ultrapassamos 40 minutos. Segundo tempo, Cruzeiro e Botafogo empatam 1-1 no Mineirão. Moisés, Túlio, Sérgio Manuel. Bola chega até o Wilson Goiano. Tenta se mandar o Bota. Botafogo não chutou a gol no segundo tempo, Túlio. Donizete. Entrou rachando ali o Vandercy. Gelson tocou de cabeça. Falta do Túlio. Cruzeiro tem pressa, Nonato. Corte do Jamir. Leandro. Botafogo está mais senhor do jogo nesses 5 minutos finais. Nonato. Passe errado. Roberto Gaúcho se deu bem. Passou pelo Jamir. Limpou o lance e chutou. Wagner pegou. Bem posicionado Wagner. Uma bobeada do meio campo do Botafogo. Roberto Gaúcho achou o espaço. Trabalhou de pé esquerdo. Olhou para a bola. Não olhou para o goleiro. Chutou em cima do Wagner. Já ultrapassamos 41. Leandro. Goiano com o Moisés. De novo, Wilson Goiano. Moisés recebe de volta. Luiz Fernando Flores na marcação. Escolou jogada com Donizete. Iranildo está pelo meio. Driblou primeiro, driblou o segundo também o Alberto. Rola a bola mais atrás com o Goiano. Torcida do Cruzeiro da vaia no time do Botafogo. Moisés com Donizete. Serginho está na marcação. Donizete prende bola. Boa jogada do Donizete. Vem o Bota. Vem para o arranque na grande área. Donizete, cruzamento. A bola passa por todo mundo. Vem Sérgio Manuel. Botafogo na pressão. Com Túlio. Tentou o domínio. Não conseguiu chutar. Ficou travado. Olha a briga do Marcelo com o Paulinho. É um bom momento. O Cruzeiro responde. 42, 1-1. Vem embora Paulinho. Marcelo se manda. Lançamento na grande área. O toque de cabeça de Gotardo. Raspanela joga pela linha de fundo. O Cruzeiro tentou responder. Conseguiu um córner. Jamir e Gotardo. Antes o Gotardo. Jogo paralisado para que seja efetuada a alteração do time do Botafogo. E agora o Iranildo saindo e entrando o Julinho com a 15. Iranildo deixa o campo pelo time do Botafogo. Você confirma aí. É córner para o Cruzeiro. Pode ser a última chance do time mineiro. Nonato. Cruzamento na grande área. E aí a falta. A bola acabou saindo, por isso é tiro de meta. O Bandeira deu córner, o árbitro deu tiro de meta, ninguém se entende. O Sidrak corre atrás da bola. O Cruzeiro acabou ficando com o córner. Ou não? O juiz deu escanteio, mas pela direita de ataque.
Olha o cruzamento, Wagner de mão direita. 44, Calazans, quem foi o seu destaque principal? Quem é o destaque principal do jogo de hoje? Eu gostei, repito no segundo tempo, o que disse no primeiro, do Roberto Gaúcho. Para mim foi o melhor jogador do Cruzeiro, que foi o melhor time em campo. É, jogou com uma postura mais ofensiva, atacou mais, o jogo ganhou dramaticidade nos últimos minutos. Mas quem vai sair com o resultado, se mantiver esse resultado até o fim, quem vai sair com o melhor resultado para ele é o Botafogo. Porque esse 1-1 interessa muito mais ao Botafogo do que ao Cruzeiro. Então, embora, para vocês verem como é o futebol, embora o Cruzeiro tenha sido mais ofensivo e tenha jogado, a meu ver, melhor do que o Botafogo conseguiu o seu intento, que foi, entrou para empatar o jogo e conseguiu. Vamos ver se consegue manter nesse finalzinho. Mas, por enquanto, o melhor resultado, o que beneficia mais o Botafogo, é esse empate que está no marcador. Estamos com 45 cravados no Maracanã. Leonardo aumenta para o Fluminense. Flusão 3-1 em cima do Santos. Ficamos na expectativa do Cidraque Marinho dar aí os acréscimos e encerrar o jogo no Mineirão. Algum destaque negativo do jogo, Calazans? Alguém que, na sua opinião, foi mal no gramado? No Botafogo, o Iranildo não foi bem. No Cruzeiro, o Fabinho fez muita falta. Donizete também não jogou bem. E Túlio, não por culpa dele, mas por culpa da armação do Botafogo, jogando recuado, a mim não me agrada absolutamente. Fernando Calazans, comentarista exclusivo do Sport TV. Fabinho. Tá aí o Marcelo. Cruzeiro ainda corre atrás. Temos quase um minuto além do tempo. Serginho. Donizete em cima dele. Goiano por baixo na bola. Donizete protege. Goiano com Donizete. Tenta dar um pouquinho mais de velocidade. Roubou a bola, mas roubou com falta. É para o Botafogo no seu campo defensivo. Próxima partida do Botafogo. Domingo, 5 da tarde, contra o Cruzeiro. No Maracanã. O Santos pega o Fluminense às 7 da noite no Pacaembu. E o Fluminense pode perder até por 1-0. Com esse resultado de 3-1 que garante a sua presença na finalíssima do Campeonato Brasileiro. O Botafogo, a manter esse resultado, joga por um empate. Também para tentar garantir a sua presença nas finais do Campeonato Brasileiro. E aí, encerra o jogo. Termina o jogo, Cidraque Marinho, Paulinho e Túlio. Túlio aos 9, Paulinho aos 16. No primeiro tempo, Cruzeiro 1, Botafogo também 1. Final de jogo no Mineirão.